inauguração da nossa sede aqui no litoral, em Matinhos, a nossa gestão aqui na PUC-PR, ela dá mais um passo para cumprir a nossa meta, o nosso objetivo de ter unidades em todas as sedes da UFPR pelo estado do Paraná. Então isso é um sonho muito antigo, né, que nós havíamos acalentado de ter esse espaço onde os professores, as professoras encontrem um atendimento, um acolhimento para suas demandas, mas também um espaço de confraternização, de festa, especialmente porque nós temos, né, nessa nossa entidade esse aspecto, esse caráter sindical, mas também um caráter associativo. Damos as boas-vindas a todos, a todas que quiserem vir aqui conhecer essa nossa linda sede no litoral do Paraná.